Troca Fatal. Versão brasileira Bravo Studios. Oi, Kate. Acabei de sair do avião. Como foi seu voo? Foi ótimo. Um pouco turbulento, mas nada insuportável. Igualzinho à vida. Igualzinho à vida. Mãe, eu tô muito orgulhosa por ter feito essa viagem sozinha. Olha, quem é a filha aqui? Não sou eu. Eu sei disso. Mas é que eu sei como as coisas andam difíceis pra você. Enfim, é isso. Sabe, significa muito pra mim. Filha, eu sei disso. Mas não se preocupe comigo, tá legal? Eu realmente estou muito melhor. Não tento matar ninguém há uma semana. Eu também tô de volta ao trabalho. E acho que talvez seja promovida. Eu nunca duvidei de você. Eu sei que vai. É, talvez. Mas agora eu tenho que sacudir a poeira, manter tudo sob controle e ver você se formar. Então você veio ao lugar certo. E quando eu vou te ver? Eu posso pegar uma carona até o hotel e te ver daqui a pouco. Tá bom. Eu devo chegar lá daqui a uma hora, dependendo do trânsito. Tá bom. Até daqui a pouco. Tá, te amo. Eu também, mãe. Alô? Jennifer, oi. Sou eu. Eu sei quem é, Richard. Já está em Buffalo? Acabei de chegar. Tá, eu ainda estou esperando em Newark, mas devo chegar aí em algumas horas. Tá bom, mas não precisa mais me dizer por onde você anda. Isso não funcionou antes mesmo? Jen, qual é? A formatura da Kate é importante. Eu sei que é, mas o que isso tem a ver comigo? Bom, é que eu estava pensando em te encontrar para jantar. Pois. Jantar? Com você? Ah, olha, eu acho que não. Ah, por que não? Richard, eu tô tentando pegar a minha mala e sair daqui, tá legal? Algum problema? Isso caiu do seu bolso. Obrigado, mocinha. Sabia que isso era do meu pai? Seria horrível perder isso. Sabe o que você é? Você é uma boa samaritana. Uma pessoa que faz coisas boas. Ah, tá legal. Mas você pode pensar no assunto? Por favor. Tá, se eu mudar de ideia, eu te ligo. Vão viajar? A gente está tentando ir para a Flórida para ver os meus pais, mas o nosso voo foi adiado para amanhã. Presas no aeroporto. O dinheiro está curto? É. Fiquem num hotel e comam alguma coisa. Por serem boas samaritanas. Não podemos. Eu insisto. Obrigada. De nada. Vamos lá. Até logo. Boa Olá. Tarde. Eu tenho uma reserva em nome de Jennifer Clark. Seu documento. Obrigada. Hotel Lafayette.
Kate. Oi, mãe. Eu me atrasei um pouco, mas já tô chegando, eu juro. Tudo bem, ainda nem desfiz a mala. Você trouxe os brincos da vovó? Trouxe, estão aqui comigo. Você é o máximo. Você tá dizendo. Já tô chegando. Filha, sem pressa, a vida não é uma corrida. Se você diz isso... Que ótimo. Setor de bagagens, aqui é a Nancy. Em que posso ajudar? Oi, eu cometi um erro terrível. Eu acabei de perceber que ainda há pouco eu peguei a mala errada. Eu devo ter deixado a minha no aeroporto. Isso acontece. É só me dar o seu nome, o número do voo e a empresa aérea que eu procuro para a senhora. O meu nome é Jennifer Clark, mas na etiqueta está escrito Williams, que era o meu sobrenome de casada. E eu viajei pela Universal International? Voo 1711 de Chicago. Entendi. Aguarde um instante, por favor. Não sobrou nenhuma bagagem do voo 1711 com os sobrenomes Williams ou Clark, desculpe. Peraí, você tem certeza? É uma mala bem pequena, preta. Nenhuma bagagem desse voo foi abandonada no aeroporto. E ninguém mais ligou procurando por mala. A senhora vê alguma identificação? Não, não tem nenhuma identificação aqui. Eu sinto muito. Não sei o que dizer. A sua mala deve ter sido levada por engano também. Pode ser. E agora, o que eu faço? Eu posso pedir para buscarem a mala no seu hotel, se quiser. E ligamos para a senhora, se a sua mala aparecer. Tudo bem, tá ótimo. Então, eu estou no Hotel Lafayette, aqui no centro. Pode levar pelo menos 24 horas para irmos aí buscar. Se for melhor para a senhora, pode deixar a mala na recepção. Eu vou fazer isso. Bom, nós já temos todos os seus dados e vamos avisar se a mala aparecer. Novamente, nos desculpamos pelo inconveniente. Tudo bem, a culpa foi minha mesmo. Obrigada. Ai, que ótimo. Kate. Oi, Jen. Eu não disse que ia ligar para você? Disse, mas eu não queria arriscar. Além do mais, nós estamos no mesmo hotel e tem um restaurante legalzinho aqui embaixo no saguão. O que me diz? Richard... Eu posso entrar? Oh, nossa, quarto bonito. Ganhou aquela promoção que queria? Ainda não. É. Pode esperar. É só continuar insistindo. Olha só, é que eu não tô mesmo no clima pra bater papo agora. Olha, Jen, tivemos nossos problemas, mas eu preciso provar pra você que não sou o monstro que todo mundo pensa. Tá, boa sorte. Só que isso não importa, porque nos separamos, não é? Pelo menos é o que o estado do Illinois diz. Eu não sou mais a senhora Williams e não tenho que fazer o que você manda. Eu não estou mandando você fazer nada. Eu só te pedi para jantar comigo. Não. Jen, qual é? É a formatura da nossa filha, o dia mais importante na vida dela. Como somos pais dela, eu gostaria que chegássemos lá juntos. O que você acha? Só por um dia. Pela Kate. Pela Kate. Do nada se importa com o que a Kate pensa? É claro que... Então por que você não pergunta a ela o que acha de ter uma irmãzinha? Jen, eu... Ou o que ela acha de ter uma madrasta que tem só 4 anos a mais do que ela? Não dá pra mudar o passado, Jen. Eu não tô pedindo pra você mudar. Eu é que tô mudando. Eu tô tomando o controle da minha vida. Claro, eu posso ter levado um tombo por causa dessa situação, mas eu consegui me levantar. E a cada dia fico mais forte. Entendi. Fico feliz por você. Eu sei que sim.
A gente se vê amanhã. Desconhecido. Alô? Alô, aqui é do aeroporto de Buffalo. É a senhora Williams? Sim, sim, é ela mesma. Que bom que eu consegui falar com a senhora. Tivemos um pequeno problema. Eu imagino que a senhora já esteja sabendo disso. Nós estamos com a sua mala aqui no aeroporto. Parece que a senhora pegou a mala errada na esteira. Isso acontece toda hora, tem muitas malas parecidas, não é? É, eu sei. Bom, o dono da mala que está com a senhora tem ligado desde que o avião pousou. Ele está muito preocupado, como pode imaginar. Se puder me dizer onde a senhora está, nós mandaremos alguém aí agora mesmo para podermos resolver tudo. Onde a senhora está hospedada, senhora Williams? Senhora Williams? Eu preciso saber da sua localização. Eu não posso levar a sua mala se eu não souber o endereço. Me diga onde a senhora está, por favor. Jennifer, você... Posso ajudar? Pode. Eu quero deixar essa mala aqui na recepção. É, alguém do aeroporto virá buscá-la em até 24 horas. Tá bom. É, quer que eu escreva alguma coisa em especial nela? Não. O pessoal do aeroporto vem buscar. É, escreve qualquer coisa. Entregar para o aeroporto. Ótimo. Posso ajudar em mais alguma coisa? Não. Obrigada. Tenha um bom dia. Que isso, mãe? Desculpa, eu não quis te assustar. Não, é que eu fiquei surpresa, só isso. Foi mal pelo atraso. Eu perdi o primeiro trem. Não, tudo bem. Você se importa se a gente for fazer compras? Compras? É que eu preciso de umas coisas, de maquiagem, de roupas. Sério? Por quê? Deixa eu pegar a minha bolsa e eu conto tudo pra você. Vamos, eu quero saber de tudo. Então, essa história toda começou quando eu abri a minha mala pra procurar os brincos da vovó. Eles ainda estão avaliando a apresentação, então eu não sei. Deve me responder em 15 dias. Eu espero que sim. Você merece. Principalmente depois de... Do quê? Depois de tudo que eu passei? Não. Não, depois dos anos que você dedicou àquela empresa. Você merece. Mas às vezes eu acho que tinha que ser um pouco mais agressiva. Mais durona. Não dá pra... simplesmente aceitar as coisas. Você tem que parar de ser um capacho e ir atrás do que quer. Um capacho? Tem razão. Eu tenho que continuar insistindo, como seu pai diria. Sério? Eu não aceitaria nenhum conselho dele. Acho que ele já causou muito problema. Filha, ele ainda é seu pai. Que bom que ainda consegue defender ele. Pra mim não dá. Eu me decepcionei muito. Eu pensava que essas coisas não existiam fora de livros de romance baratos, mas...
Existem. E eu tenho que cicatrizar essa ferida. Esquecer e seguir em frente. Eu preciso me levantar e sacudir a poeira. Voltar à luta, entende? Bom, caso você volte a lutar, não esquece de chutar onde dói mais. Você sabe do que eu tô falando. Tá legal, mãe. É. Eu não quero ser um peso pra você também. Então eu vou te dar uma folga por um fim de semana. O que foi? É só um alarme pra eu me lembrar de uma coisa. Um dia de cada vez. Um dia de cada vez. Eu te amo, mãe. Vai, me fala. O que a incrível Kate vai fazer agora? Bom, graças à vovó, eu tenho dinheiro para passar 2 semanas em Londres com minhas amigas. Nossa, mas que presente generoso. É, mas como ela gosta de ressaltar, eu sou a única neta dela. Não por muito tempo. Eu fiquei sabendo. Peraí, ainda não está falando com seu pai? Eu não parei de falar com ele. É que tá sendo difícil pra caramba pra perdoar ele. Eu acho que eu ainda não cheguei lá. Olha, eu não quero que isso estrague o seu relacionamento com ele. Olha, eu não estraguei nada. Foi meu pai que engravidou uma estagiária e agora vai se casar com ela. Eu sei. Eu sei. Às vezes acho que peguei leve demais com ele. Mãe, para. Ainda bem que isso aconteceu. O quê? Ele já devia estar te traindo há muito tempo, só que... só descobrimos agora. A gente tem que falar sobre isso. Não, foi você que começou. Vamos. Senhora, obrigado. Hotel Lafayette. Ok, muito obrigado. Obrigada, senhor. Espero que aproveite a sua estadia. Olá. Nossa! Elas são pra mim? Infelizmente, não. São pra uma hóspede do hotel, a senhora Williams. São muito bonitas. É. Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Nós estamos com muitos hóspedes por causa da cerimônia de formatura. Ah, sim, eu entendo. Olha, eu sinto muito. Parece que só tem um Williams no hotel, mas é um quarto de solteiro com uma pessoa e ele é um homem. Tem certeza? Eu sinto muito. Talvez ela esteja em outro hotel. Não. O pedido é para esse hotel. Ah, tá. Eu posso ver? Quer dizer, o pedido, eu posso ver? Ah, não. Eu deixei ele lá na van. Você quer deixar o seu telefone? Não, é que por acaso ela pode chegar mais tarde. Ah, não. Tá tudo bem. Eu vou ligar pra floricultura. Será que eu exagerei? É, exagerou. Eu sei. Agora tá com tudo isso. Sei. Talvez eu possa facilitar pra você. Não, tá tudo bem. Desculpe por não poder ajudar. Acho que comprei tudo. Por que a gente não põe essas bolsas no meu quarto e depois eu te levo até o campus? Mãe, não precisa fazer isso. Eu posso pegar um trem. É que eu tenho que aprender o caminho mesmo, não é? Então... Ah, olha quem tá aí. Oi, como vai, filha? Ah, que bom te ver. E aí, quando você chegou? Ah, não faz muito tempo. Te mandei mensagem. Ah, foi mal. Meu celular tá no silencioso. É claro. Ah, o que acham da gente beber alguma coisa? Pai. O quê? Você já tem idade. É melhor eu ir.
O quê? Não, não. Eu não vejo vocês tem um tempão. Por que a pressa? Sem pressa. Ótimo. Filha, por que não leva isso aqui pro meu quarto e encontra a gente no saguão? Tá bom. Se é isso que você quer. É isso que eu quero. 311. Tá bom. Ok. 311, eu já venho. O mesmo, Up. Flores lindas. É, são sim. Alguém vai ter uma bela surpresa. Faz bem. Combinado, hein? Tem que tá falar legal. Pra mim. Esse hotel é bem antigo, não é? É, ele tem tipo uns 100 anos ou mais. Sério? Nossa, legal, né? É, eu que recomendei ele pra minha mãe quando ela me perguntou onde devia ficar. Ah, ué, você tá no 311? A minha mãe tá. Ora, mas que coincidência, são pro 311. Senhora Williams. Ah, é o nome de casada dela, mas ela não usa mais. Quem será que enviou? Ah, eu não sei, mas preciso que você assine, ok? Ah, claro, pode entrar. Não esquenta, coloca na mesa. Por causa do fuso horário, eu devo estar em casa às 4:30 no domingo. Ah, vai ter tempo suficiente para a chamada em conferência na sua empresa às 5:30, né? Uhum. Mais um drink, por favor. O que aconteceu com a Kate? Já faz meia hora. É, ela deve estar fazendo coisas de menina, sabe? Ou, quem sabe, ela quis dar esse tempo para nós dois. Talvez. Eu estava pensando justamente nisso. E? Mesmo que eu não goste da ideia, você pode sentar comigo amanhã, se ainda quiser. Ah, sim, obrigado. Eu quero. Mesmo. Você está certo. É só um dia. E eu acho que a Kate não devia pagar por isso. Pelos pecados do pai? Hum? Eu quero que seja um dia muito especial. Tá bom? Pra Kate. Eu também. Ah. Desconhecido. Eu não atendo ligação de um número desconhecido. Ah, não, é claro. Eu também não. Ah, não tinha parado? Parei. Um dia de cada vez, né? Certo. Ah, mensagem da Kate. Desculpa, gente, pintou um compromisso, eu tive que ir. Diz pra mamãe que a chave tá na mesa. Bateria fraca. Vejo vocês amanhã, viu? Tá explicado. Ah. Tudo bem. Sabe como é? Você foi? Sim. É difícil, né? Boa noite. Boa noite. Querida... Eu posso ver, por favor? Isso tá muito estranho. O quê? Por que ela mandou pra você e não pra mim? Eu é que ia levar ela em casa, porque ela iria embora. Ah, é aquela coisa. Essa garotada é impulsiva, espontânea. Eles mudam de ideia no estalar de dedos. Não. Ela nem se despediu da gente. Ela deve ter ido encontrar os amigos dela. Eles querem comemorar, lembra, querida? E os pais nessas horas só atrapalham e se intrometem. É, mas não foi a impressão que eu tive dela hoje. Oi, é Kate. Eu não posso atender agora. Caiu na caixa de mensagem. Ela disse que estava sem bateria.
Não estou gostando disso. Calma. Toma um gole. Não deixa a sua imaginação brincar com você. O quê? O que foi que você disse? Esquece. Eu não disse nada. Não, não. É, por que você disse isso? Jen, eu não quis dizer isso. Não, eu sei exatamente o que você quis dizer. Fica calma. Não toca em mim. Jen. Nunca mais toca em mim. Jen, eu acho que você devia tentar se acalmar. Nossa. É, com licença. Será que ela é mulher dele? Ah, não sei. Quer mais um? O que você acha? Um bourbon com gelo, por favor. Mulheres. Às vezes elas enlouquecem. Isso não é nada. Namorado? Ex-esposa. É a pior espécie. Disse tudo. Bom, eu sinto muito, meu amigo. Ela ficou sem falar comigo por quase um ano. Sabe o que eu sempre digo? Se uma mulher não fala com você, está te fazendo um favor. Nunca vi por esse lado. Se a mulher te deixa, está te fazendo um favor também. Porque quando elas acham que estão em vantagem, tentam assumir o controle. Parece que conhece bem as mulheres. Também recebi o tratado de silêncio. Tá hospedado aqui? Tô. No segundo andar. É a formatura da minha filha. E você? Tô só por uma noite. Vou encontrar uns amigos para um torneio de pôquer. No cassino do outro lado da fronteira. Eu nunca fui muito bom no pôquer. O único segredo é nunca deixar seu rosto te entregar. Só isso? Nunca deixe as pessoas saberem o que está pensando. Recepção, posso ajudá-la, senhora Clark? Pode, oi. Alguém da equipe de limpeza esteve no meu quarto hoje? Desde que a senhora chegou, não. E o serviço de quarto? Desculpe, nós não oferecemos serviço de quarto no hotel. É que tem um buquê de flores no meu quarto. Sabe quem trouxe pra cá? Eu acabei de chegar, mas posso deixar um bilhete pra recepcionista da tarde, se a senhora quiser. Eu quero sim, obrigada. E vocês têm câmeras de vigilância nos corredores? Não, senhora. Esse hotel é muito antigo. Tá bom. Obrigada. De nada. Boa noite. Boa noite, senhora. Falando nela? Ah, ela é bonitona. Oi, Jen. Me desculpa pelo que eu disse. Eu falei sem pensar. Richard, alguém entrou no meu quarto. O quê? Alguém entrou aqui. Sim, claro que sim. A Kate subiu para deixar as bolsas aí. Não, outra pessoa entrou aqui. Tem um buquê de flores e eu acho que alguém... Que alguém vasculhou o quarto. Flores? Um buquê grande. Tem um bilhete que diz Sra. Williams. Você ligou para a recepção? Liguei. Eu liguei para a recepção e eles não sabem de nada. Você pode subir aqui, por favor? Tá, sim. Claro que sim. Eu vou subir aí. 311? 311. Mulheres, sempre tem alguma coisa. Cuidado, hein?
Quer mais uma bebida? Não, obrigado. Só estou fazendo hora. Desculpe ter reagido daquele jeito. Eu tô tentando trabalhar nisso. Tá, tudo bem. Eu devia ter escolhido melhor as palavras. O que aconteceu? Ai. São lindas. Olha, tá em branco. Senhor Williams. Beleza, mas você não acha que podem ser para Kate? Ela está se formando. Acho que isso faz sentido. Eu acho que não. Por que não? E se algum cara veio buscar ela aqui no quarto e trouxe as flores para ela? Alguém se referiu a mim como senhora Williams hoje à tarde. O seu nome costumava ser Jennifer Williams. E o sobrenome da Kate é Williams. Não é tão estranho assim. Eu tô sentindo que esteve alguém aqui. Tem alguma coisa que você não me contou? Ok. Tá legal. Tá, eu sei que às vezes eu exagero, mas é que... as coisas estão diferentes aqui. Falta alguma coisa? Não, não. Não, tem razão. Tá bom. Olha, a gente ainda pode ligar para o gerente da noite, mas se a Kate estiver por trás disso, vamos parecer uns idiotas. Eu só queria falar com ela. Desconhecido. Jen, se você tem outra pessoa, tudo bem. Eu já disse que não atendo desconhecidos. Tá legal. Beleza. E você, está bem agora? Eu tô bem. Eu tô bem. Tá legal. Eu te vejo amanhã. Se precisar, me liga. Obrigada, eu vou tentar não incomodar. Tá. Tchau. Tá ok. Vou me levantar e sacudir a poeira. Kate, eu estava preocupadíssima com você, filha. Onde estava? Kate? Desculpe, mas a Kate não pode falar agora. Quem está falando? Olha, tem uma camisola muito bonita aqui na sua mala. Nem imagino como você conseguiu dormir sem ela. Onde está a minha filha? Dormiu nua ontem, Jennifer? Eu gosto de imaginar que sim. Onde é que está a minha filha? Uma coisa de cada vez, Jennifer. Eu quero a minha mala de volta. Você entendeu? Tá, você vai ter a sua mala de volta. Agora solta a minha filha. Não vai ser tão fácil assim. Será que eu posso confiar em você? Por favor, me deixa devolver ela para você. Ah, o que vamos fazer? O que vamos fazer? Me diz logo. Olha, você é uma mulher muito bonita. E, julgando pelas roupas que tem aqui na sua mala, deve ter um corpinho bem lindo e esbelto também.
Se eu fosse o seu marido, eu nunca teria traído você. Então, que tal uma ligação de vídeo, hein? Ligação de vídeo? Como? Bom, quer ver se a Kate está bem, não quer? Quero. Quero sim. Ok. Quero ver você. Kate. Querida, não me chora. Olha, sua foto realmente não faz justiça a você. Eu acho que deve ser o batom que você escolheu. É brega. Rosa demais. Filha, por favor, não chora. Não chora. É o seguinte, Jennifer. O que está escondendo? Tira essa blusa. Tira a blusa. Eu sabia. Você malha, não é? Não é? Mário. Eu sabia. Viu? Vale a pena você se cuidar. Agora vai se arrumar. Eu ligo de novo ao meio-dia. E mantenha o seu ex-marido longe disso se quiser ver a Kate viva de novo. Ele não te amava mesmo. Me diz se você entendeu. Entendi. Sabe qual é o problema do mundo, Kate? Não? Essas porcarias aqui. Todo mundo fica obcecado com isso. Andam por aí olhando essa tela quase o tempo todo. Não era assim quando eu era criança. Mas agora as pessoas vivem jogando no celular, fazendo ligações e mandando mensagens nisso aqui. Você deve ter passado a maior parte do seu tempo livre olhando para isso aqui, não é? Eu aposto que a sua mãe estava falando com algum cara no celular quando pegou a minha mala na esteira. Quanto você quer apostar? Acha que está com sorte? Ninguém presta mais atenção em nada hoje em dia. Toda essa situação poderia ter sido evitada se ela tivesse prestado mais atenção. Agora eu quero ver que tipo de mensagem a Kate tem mandado. Ah, Kate, o que é isso? O namorado não manda mensagem? Não tem namorado? Oh, tudo bem. Logo você vai ter. Com licença. Posso ajudar? Ontem eu deixei uma mala aqui e uma garota guardou atrás do balcão. Eu queria ela de volta. Desculpe, mas não tem mais nenhuma mala aqui. O pessoal do aeroporto já passou para pegar? Desculpe, ela não está mais aqui. Tá, obrigada. Polícia. Por aqui, senhora Clark. Sente-se. Obrigada. Bem, pelo que me informaram, a senhora acha que a sua filha foi sequestrada no seu quarto de hotel na tarde de ontem. Eu tenho certeza. Que horas foi isso? No fim da tarde. E a senhora acha que ela foi sequestrada por causa da mala que pegou por engano no aeroporto? É, isso mesmo.
Mas o setor de bagagem do aeroporto não tem nenhum registro de malas perdidas, a não ser a sua, conforme a senhora mesma relatou. Foi o que eles me disseram. Está bem. O seu marido... Meu ex-marido. Ex-marido. Recebeu uma mensagem da sua filha ontem à noite indicando que ela estava bem. É, mas acontece que a mensagem não era da Kate. Era a mensagem dele. Do homem que sequestrou a sua filha e quer a mala de volta? Exatamente. Mas a senhora não está com a mala dele? Não. Não. Eu deixei a mala na recepção. Alguém do aeroporto deve ter vindo buscar. Ela deve estar em alguma van, em algum lugar. Ok. A senhora olhou dentro da mala? Olhei. E? Nada. Nada, só meias e camisas, mas nada de anormal. Mais nada? Na verdade, tinha um passaporte, só que não tinha foto e nem nome. Por que alguém teria o trabalho de sequestrar a sua filha? Por que não ir ao aeroporto resolver isso lá mesmo? É só uma mala. Eu não sei por quê, mas ele pode ser louco ou talvez esteja sendo procurado por alguma coisa, não sei, sei lá. Olha, tudo que eu sei agora é que estamos perdendo um tempo valioso, porque se eu não pegar essa mala, ele vai matar a minha filha. A mala não está comigo. Mas alguém viu a senhora com essa mala que alega ter confundido com a sua? Como assim, alega? Está dizendo que não acredita em mim? Alguém mais pode comprovar que a senhora esteve com essa mala? O que? Você está dizendo que eu estou inventando? Está tomando algum remédio controlado no momento, senhora Clark? Como é que é? Aonde você está querendo chegar? Eu não quero ser insensível, mas é meu dever fazer essas perguntas. Está brincando? Por que você não fala com a recepcionista? Eu dei a mala para ela, tá bom? Vamos falar com ela. Isso tudo é tão surreal. Por que vocês não acreditam em mim? Porque o seu marido ligou para cá há pouco tempo. Ele disse que talvez a senhora fosse passar aqui hoje. Isso é ridículo. Isso é ridículo. Por que ele faria isso? Por que será? O que vai fazer? Vou pegar aquela mala. O que acha? Não temos nenhuma prova, mas... É, eu estava pensando nisso também. Mas ainda faltam a recepcionista e o ex-marido. Talvez não tenha sido ele que ligou. É, eu também fiquei com essa impressão. Hotel Lafayette? Sim, poderia me passar para o quarto de um hóspede chamado Richard Williams? Só pode ser brincadeira. Pega o seu casaco. Procurando algo especial? É, na verdade, eu estou querendo uma mala. Temos umas muito bonitas. Que tal uma com rodinhas? Não, eu preciso de uma maior e preta. Ah. Ah. Essa é bem simples, mas é prática. E preta. É quase perfeita. Nesse estilo é a única que temos. Tá bem, eu vou levar. Ótimo. É... Eu vou levar isso também. Obrigado. Thank you.
Vê esse prendedor de dinheiro? Ele era do meu pai. Ele era muito organizado com o dinheiro dele. Sempre sabia exatamente quanto tinha. Uma vez eu peguei 5 pratas dele, quando eu era criança. Quando ele descobriu, ele me encheu de porrada por 5 dias seguidos. 1 dia por cada dólar. Ele era esquisito com dinheiro. Devo ter herdado isso dele. Peraí, essa é a sua mesada? Ah, não chora, princesa. Com certeza tem mais de onde isso aqui veio. Eu tenho a impressão de que você está prestes a receber uma herança muito grande. Polícia de Buffalo. Vejo que encontrou sua mala. É, alguma mensagem para Jennifer Clark? Jennifer Clark? Sim, claro. Posso ver um documento, por favor? Ótimo, obrigado. Prontinho. Estádio de beisebol, vamos para a segunda base. Onde é o estádio de beisebol? Fica a umas 3 quadras do hotel, subindo a rua Washington. O que aconteceu? A equipe de limpeza encontrou um dos hóspedes hoje de manhã. O quê? Morto? Assassinado. Aconteceu ontem à noite. Foi um tal de... Williams. Williams? Estão achando que foi a ex-esposa dele. Foi o barman que disse que ela partiu pra cima dele ontem. E que depois... o convidou para o quarto dela. Ninguém mais ouviu com vida. Mas encontraram uma pista. Acharam uma calcinha de mulher no quarto dele. Olha lá. Olha só quem tá aí, ó. Senhora Clark, pare! Vamos lá dentro. Quero você na minha sala amanhã às 16h. E traga a equipe de limpeza junto. E não esqueça de nada. Sim, senhor. Com licença. Sim? O que aquela mulher disse? Ela perguntou se tinham deixado uma mensagem para ela. Então? E eu dei para ela. E o que estava escrito? Eu não sei, o envelope estava fechado. E você sabe de quem era? Deixaram em cima do balcão, quando eu voltei do intervalo. Mais alguma coisa? Perguntou onde era o estádio de beisebol. Vamos. Thank you.
Alô? Alô? Muito bom, Jennifer. Estou orgulhoso de você. Eu sabia que você era diferente. Desculpe pelo Richard, mas ele não era o cara certo pra você. Nada como correr da polícia pra chegar mais rápido nos lugares, não é? Por quê? Eu tive que garantir que isso ficasse só entre nós dois. Sem ninguém de fora. Sem mocinhos, sem gente se intrometendo. Só um homem e uma mulher. O jogo fica mais simples e divertido. E a Kate? Ela está chorando. Ela quer ir pra casa. Cadê a minha mala? Tá comigo. Eu não estou vendo. Eu escondi. Eu quero ver a Kate primeiro. Tá vendo? Esse é o tipo de coisa que faz a Kate chorar. Eu estou tentando ser legal e é assim que você me trata? Eu acho que eu me enganei sobre você. Talvez você não seja uma boa menina. Não. Não, eu sou. Eu sou uma boa menina. Olha, eu não gosto de machucar a Kate. Mas você está me obrigando a fazer isso, Jennifer. Não, por favor, não machuca ela. Pega a minha mala, agora. Tá, vou pegar. Traz a mala para o banco de reservas. Eles dão para o vestiário. Tá. Parada, senhora Clark. Agora, jogue a sua bolsa no chão. Se ajoelhe e coloque as mãos atrás da cabeça. Agora, solte a bolsa. Se ajoelhe e coloque as mãos atrás da cabeça. Vai demorar um pouco. Ah. Qual é? Nossa, ela corre pra caramba. Ela tá correndo pra se salvar. O que essa mulher tava fazendo aqui? Eu não sei. Tem alguma coisa estranha acontecendo. Celular descartável. Plano pré-pago. Não dá pra rastrear, mas vamos levar pra análise. Talvez descobramos com quem ela estava falando. Será que ela veio contra alguém? Provavelmente. Ela estava com uma mala. Tudo está girando em torno dessa mala. Uma coisa é certa. Ela não está sozinha nisso, não. Oi, é Kate. Eu não posso atender agora, mas deixe uma mensagem que eu já retorno. Tudo bem, moça? O quê? Eu só queria saber se está bem. Já faz meia hora que está olhando para essa mesa? Eu estou bem. Algum problema? Eu posso pedir outra coisa? Não, não precisa. Esta é uma cafeteria, querida. Não tem problema. Pode ficar quanto tempo quiser. É que parece que está carregando o mundo nas costas. Para onde ir quando não se pode contar com ninguém? Essa é boa. Sem amigos, sem parentes? Ninguém pode me ajudar. Então, eu acho que só depende de você. Talvez você seja a única pessoa com quem possa contar. É uma opção. Hoje testemunhamos uma das maiores turmas de formandos na história recente da Faculdade Carmelt. Enquanto os alunos participavam da cerimônia de formatura da faculdade, amigos e pais se reuniram no salão para aplaudir um dos grupos mais promissores a entrar no mercado de trabalho do país. Alô? Você é bem rápida quando quer.
pontual. Admiro isso. Nunca conheci uma mulher que conseguisse seguir instruções simples. Eu gosto muito de você. Você merece descansar. Ainda está com a minha mala? Sim. Ótimo. Vamos ver se você é rápida mesmo. Para garantir que a polícia não está na sua cola, vamos jogar um joguinho. Eu vou fazer você correr um pouco pela cidade. E se eu achar que você está sendo seguida, o jogo acaba. Se eu vir você falando com qualquer pessoa, o jogo acaba. Você não vai saber quando eu estarei te observando, mas isso faz parte do jogo. Então, eu quero que você vá para o Museu de História. Localize um celular que eu escondi por lá. Eu vou ligar exatamente às 10 para as 4. Se você não atender, a Kate morre. Se outra pessoa atender, a Kate morre. Bem simples, não é? É. Pega o metrô, Jennifer. Você vai conseguir se correr. O jogo começa agora. Polícia. Finalmente localizaram a recepcionista de ontem. Ela confirmou que a Clark deixou uma mala pequena na recepção que seria buscada por alguém do aeroporto. Era o que eu pensava. É, e tem mais. A filha da Clark, a Catherine Williams, não compareceu à cerimônia de formatura dela hoje. Ninguém com quem a gente falou a viu desde sexta-feira ao meio-dia. O pai foi assassinado. A mãe está fugindo e a menina que ela disse ter sido sequestrada foi dada como desaparecida. Onde elas estão? Eu tive uma ideia. História de Búfalo. Alô?
isso, não é, Jennifer? Isso mesmo. Respira fundo, vai precisar. Por que está fazendo isso comigo? Confiança é uma coisa difícil de se conquistar. Ninguém mais diz a verdade. Mas eu acho que você diz. Eu sei qual é o som da verdade. Você me odeia, não é? Não, eu não te odeio. É claro que odeia. Eu matei o pai da Kate. Mas eu esperava por isso. As pessoas dizem eu te amo na cara das outras o tempo inteiro. Mas isso não é verdade. Não passa de uma mentira. Mas quando alguém diz que te odeia, você sabe que é verdade. O ódio é a única emoção na qual eu realmente confio. Eu não te odeio. Eu queria acreditar em você. Mas eu também não te odeio. Agora tente ajudar a sua filha. Vá para o aquário e encontre o celular que eu deixei para você. Depois vamos nos encontrar. Um homem e uma mulher. O aquário. 30 minutos é tempo suficiente. Lembre-se. Se você não atender o telefone, ela morre. Se outra pessoa atender, ela morre. Só para ficar bem claro. Tá. Ficou claro. Belfort. Detetive Ford, é a Karen da inteligência. Pode falar. Estamos com o perfil que pediu da Jennifer Clark. O que descobriu? Bom, ela trabalha na distribuidora PRNC, como havia ligado, há 2 meses sem nenhuma falta. Antes disso, ficou desempregada por 6 meses. 6 meses? Parece que teve uma espécie de colapso nervoso após separar do marido, Richard Williams. Mas não conseguimos os registros médicos para sabermos a dimensão desse colapso ou se ela toma algum medicamento. Por que não? É fim de semana, vai demorar um pouco. Tá bom então, mas como descobriu isso tão rápido? Clark tem uma ficha criminal em Chicago. Acho que teve alguns acessos. Nada sério, mas o suficiente para deixar algumas pessoas nervosas. Ela cumpriu pena? Não, senhor. Tá legal. Mais alguma coisa? Sabe o aviso que divulgamos com a descrição da Clark pelo rádio? Sim. Funcionou. Um cara de uma farmácia de Kerwood disse que a Clark esteve lá hoje, umas 11h30. Estava sem mala, parecia drogada e pagou com um cartão. Era ela mesma. O que ela comprou? Um maço de cigarros, um isqueiro descartável, laque e uma lata de inseticida. Inseticida? É, inseticida. Aquilo que você tira a tampa e sai uma nuvem de veneno para matar as baratas da sua casa. Tá, eu sei o que é o inseticida. Obrigado. O que que tem na mala? Ó, eu perguntei o que que tem na mala. São só roupas. Só roupas? Eu posso ver? Não, eu acho que não. Eu não tô pedindo, eu tô mandando. É isso aí. Agora me dá a bolsa. Por favor, não tem nada na mala. Estação Sênica, debaixo pelo lado de dentro.
Você devia ter ficado dentro do trem. Estação University. Boa tarde, senhores. Como eu posso ajudar? Eu sou o detetive Ford e esse é meu colega Jacobs. Algum problema? Uma mala do Hotel Lafayette chegou aqui hoje? Sim, senhor. Meia hora atrás, ela foi recolhida. Mas ninguém veio buscá-la. Eu posso vê-la? É claro. Vou dar uma olhada. Certo. Posso ver a lista dos passageiros que estavam no voo? De onde veio essa mala? Claro. Eu só preciso de um minuto. Ok. Eu preciso saber o nome de todos os que estavam no avião, até da tripulação. Tudo bem. Todo mundo. Sim, senhor. E passa os detalhes das conexões de todos os passageiros. Joe, vem cá. Continua procurando. Uhum. Dá uma olhada. Nossa. É, eu digo mesmo. Aquário. Com ele mesmo, Cindy? Alô? Quem tá falando? Não! Alô! Alô, aqui é Jennifer! Alô, é a Jennifer! Beleza, você é a Jennifer, relaxa! A Cindy tá aí? Desculpa. Qual o seu problema, hein? Desculpa. Oi, Mal. Quem é essa doida? Não vai acreditar no que aconteceu. Tentando abrir o saco, foi isso? Eu até me sinto culpado de fazer você passar por tudo isso, mas eu não posso arriscar. Eu tenho uma forma estranha de ver as coisas.
Está pronta para me encontrar. Eu tô. Vá para as cataratas do Niágara, a caverna dos ventos. Está fechada para manutenção. Eu te encontro no bar em 45 minutos. 45 minutos? Não faça nenhuma estupidez. Ou eu coloco a Kate para nadar. Ah, essa área aqui era incrível, sabia? Olha só esses casarões só esperando para serem restaurados. Ah, olha aqui, lindos. Então, lá no lado canadense, parece até Las Vegas. Cassinos, restaurantes, muitas luzes brilhantes e dinheiro. Já aqui, nada. Veja por si mesmo. Você pode ir mais rápido? Senhora, a velocidade já está ótima, ok? Enfim, como eu ia dizendo... A polícia está à procura de Jennifer Clark, suspeita de ter assassinado brutalmente o ex-marido Richard Williams. Encontrada em um quarto de hotel hoje pela manhã no hotel Lafayette. Clark é caucasiana... Falta muito! Hã? Ainda falta muito! Não precisa gritar, eu estou ouvindo a senhora. Falta... Mais três quadras, tá bom? Tá bem. Aqui, fica com o truco. Eu tô procurando a Caverna dos Ventos. Ah, por que não pega o barco? A vista é bem mais bonita. Não, não, eu quero ir pra Caverna dos Ventos. Tá legal, é só a senhora seguir por ali. Obrigada. E... Tá bom, de nada. Caverna dos Ventos. Perigo obras. Não entre, acesso proibido ao público. Cuidado, perigo, mantenha a distância. Intrigado. Se estamos com a mala do assassino e o assassino está com a mala da Clark... Então de quem é a mala que ela está andando por aí? Exatamente. Só pode ser falsa. Ela está desesperada. Mas não vai dar certo quando o cara abrir a mala e descobrir que foi enganado. É por isso que temos que encontrá-los antes. Alô? Ah, tá. Liga pra ele e manda nos encontrar lá. Vamos precisar de reforço. Que foi? Um segurança avisou que viu uma mulher com a mesma descrição da Clark. Ela até estava com a mala. Onde ela está? Cataratas do Niágara, Caverna dos Ventos. Thank you.
Jennifer, você é uma boa menina. Boa menina. E agora, você me odeia? Sim, eu odeio você. Ótimo. Finalmente uma mulher que fala a verdade. Eu poderia investir em você se as circunstâncias fossem boas. Formaríamos um belo casal. Solta a Kate agora. Agora me entrega a mala. Não. Não, você solta a Kate antes e nós duas vamos embora. Não é assim que funciona. Agora seja uma boa menina e me traz a droga da mala. Não faça nenhuma bobagem. Não me provoca. Solta a Kate agora. Viu? É só dar uma vantagem para uma mulher que ela começa a te dar ordens. Eu acho que não. Melhor agora. Como vocês conseguiram descer? Porque eu travei o elevador. Usamos o elevador de serviço. Foi aquele cara. Foi ele que matou o Richard. Sabemos. A senhora está livre. Exatamente. Localizamos a mala verdadeira. A que mandou de volta para o aeroporto. Graças a Deus, mas... Por que ele fez tudo isso? Joe... Títulos do Tesouro Americano. 1 milhão cada. Tem 50 deles aí. 50 milhões de dólares? Todos falsificados, menos o que está em cima. Ele era o último membro de um grupo pego pelo FBI na semana passada, a caminho de Zurique. A DSA foi avisada. Por isso, ele não quis levá-los no avião. Mas onde é que eles estavam? No forro da mala. Também tinha 50 mil em espécie em uma lata de creme de barbear. Por isso, não passou pelo raio-x. Vou ser mais cuidadosa na minha próxima viagem. É bom. Quando quiserem ir, avisem. Joe. Eu vou sentir falta do meu pai. Querida, sinto muito por tudo que houve. A culpa não é sua. O que aquele homem fez? Ele mereceu. Eu acho que já cansei de lutar. Agora vou me concentrar em voltar a ser eu mesma. Mãe, me desculpa ter te chamado de capacho. Não. O que você fez hoje? Você foi incrível. É você que está dizendo. Vamos embora.
Caramba.